Tem como usar a lei da atração para ganhar um sorteio? Um sorteio de carro, de casa, de viagem, de celular, iPhone ou de qualquer outra coisa, fazendo um pedido ao universo? Sim, tem sim. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu vou te explicar como mentalizar para ganhar um sorteio em 4 passos simples. E eu vou usar como base a história da Helen Hetzel, que é a recordista de premiações. Ela ganhou mais de 5 mil prêmios em concursos e sorteios. E eu te convido a se inscrever no canal, porque eu tô preparando muitos conteúdos para você. Vamos lá! Antes de começar a contar como é que é essa técnica, eu preciso te explicar uma coisa. Eu sei que você está querendo muito ganhar um sorteio, e é por isso que você abriu esse vídeo. Mas você tem que saber algo bem importante, que é o fato de que o universo é infinito em possibilidades. Se você quer um carro, você tem que mentalizar o carro, e não como você vai ter esse carro. Pode ser que esse carro venha de um sorteio, ou pode ser uma doação, um presente, ou pode até mesmo ser através do seu trabalho. Você pode receber um aumento que te possibilite comprar esse carro. Ou pode ter uma ideia de um negócio que te renda mais dinheiro. Não tem problema cocriar comprando o que você quer ter. Querer que a cocriação seja sempre algo difícil, ou algo mágico, ou algo que cai do céu, é coisa do ego. Se você já sabe como comprar alguma coisa, e se você tem dinheiro para isso, você pode ir lá e comprar. Muitas pessoas não teriam dinheiro para isso. Comprar também é uma cocriação. Se você quer alguma coisa e isso ainda não cabe no seu orçamento, você deve fazer técnica de visualização para conseguir ter aquilo. Mas não precisa fazer a técnica para ganhar de graça. Lembre-se que você deve focar no que você quer. E não o como. Pode ser que você ganhe aquilo de graça em um sorteio. E pode ser também que você comece a ganhar mais no seu trabalho e aí possa pagar por aquilo. E as duas formas são válidas. Mantenha-se aberto para as infinitas possibilidades do universo. Quando você tem um desejo, mas ele não se realiza, é porque existe em você uma resistência em receber. E aí o universo vai trazer o desejo de alguma forma em que você não ofereça resistência. Mais ou menos como em um rio, a água vai contornando as pedras. Por exemplo, se você quer um carro, mas você acha impossível ganhar um sorteio, você não vai ganhar o carro em um sorteio, mas pode ser que você ache possível fazer um financiamento. Então é isso que o universo vai te trazer. O que eu quero que você entenda é que um sorteio não é a única forma de ter aquilo que você quer. Mantenha-se aberto para as infinitas possibilidades. Algo que eu explico lá no treinamento Mestres do Universo é que talvez a coisa venha até você de uma forma que você agora nem imagina. Por isso, você não tem que focar no como você vai ter alguma coisa. Você tem que mentalizar o que você quer e não o como. Talvez a forma seja algo que agora você ainda nem sabe. Quando você vibra na abundância, você acaba tendo as coisas sem ter que torcer para ganhar em um sorteio. Algo que bloqueia o fluxo da abundância é querer tudo de graça, ou em sorteio, ou pechinchando desconto. Quando você vai lá e compra, pagando o valor que aquilo ali vale, você tem vibração de abundância. Muito mais legal do que querer ganhar em sorteio é vibrar a abundância necessária para comprar. Um sorteio não é a fonte de tudo. A fonte é ilimitada. Mesmo você não vencendo um sorteio, você pode ganhar de outras formas. Até mesmo recebendo o dinheiro necessário para ir lá e comprar. Então você não precisa de um sorteio. O universo é infinito em possibilidades. Ok? Estamos entendidos? Dito isso, eu vou explicar os 4 passos usados por Helen Hetzel, a recordista de premiações, para vencer qualquer concurso. Ela aprendeu a ganhar prêmios após ler o livro O Poder do Pensamento Positivo, que ensina que você pode ter tudo o que você quiser, se você souber direcionar o seu pensamento. Então ela se visualizava ganhando os concursos com a certeza de que ela ia ganhar. O primeiro passo é que ela sempre se imaginava ganhando o prêmio. Ela usava técnica de visualização. Ela se convencia repetidas vezes de que ela iria ganhar. Ela até se perguntava:
Quando será que vão me avisar que eu ganhei? Ela se visualizava ganhando o prêmio, com a certeza e o sentimento de já ser uma vencedora. Ela, em hipótese alguma, ficava alimentando dúvidas. Como? Será que esse concurso é fraudulento? Será que eu estou com azar? Não, ela confiava no sorteio e também na sua própria sorte. Ela ganhou micro-ondas, bicicleta, viagens e até uma casa. O segundo passo é que a Helen sabia o que ela queria ganhar. Ela não pensava de modo vago, do tipo, eu quero ganhar algum sorteio. Não, ela sabia quais prêmios ela gostaria de ganhar. Por exemplo, certa vez ela decidiu que ela queria passar o seu aniversário em Paris. Então ela ganhou uma viagem, só que era para Veneza. Aí ela pediu para trocar por uma viagem para Paris e ela conseguiu fazer a troca. E aí ela fez a viagem de aniversário exatamente como ela desejou. Veja que ela não ganhou exatamente uma viagem para Paris, mas de alguma forma as coisas deram certo. Ela sabia o que ela queria e aí as coisas fluíram. Infelizmente, algumas pessoas não sabem o que querem. Os seus desejos flutuam entre uma coisa e outra. E aí as situações ficam travadas. Então decida o que você quer. O terceiro passo é que a Helen se divertia durante o processo de manifestação. Ela tornava todo o processo o mais divertido possível. E um dos segredos da manifestação é vibrar na alegria. Ela conta que um dos prêmios que ela ganhou foi uma bicicleta para sua filha. E o requisito para vencer esse concurso da bicicleta era criar um nome para um pônei. E aí a Helen e a sua família mandaram várias sugestões criativas para o nome do pônei. E uma delas foi a vencedora. Ela conta que eles se divertiram muito ao bolar nomes diferentes para esse pônei. E aí, ao final de toda essa diversão, ela conseguiu ganhar uma bicicleta. Aliás, a Helen conta que ela nunca quis ganhar na loteria, pois ela achava que não precisava, pois tudo que ela queria, ela conseguia. Ela não precisava de loteria. O quarto passo é que a Helen entendia que não existe fracasso. Mesmo quando ela não ganhava um prêmio, ela entendia que isso significava somente um atraso ao receber o que ela queria, mas jamais um fracasso. Na vida é impossível fracassar. Não existe derrota, e sim apenas uma percepção de derrota. Quando ela não ganhava um prêmio, ela pensava, bom, acho que isso é o universo me dizendo que eu preciso ter um pouco mais de paciência. E ela não desistia, ela continuava com muita determinação até conseguir o que ela tanto queria. De alguma forma, aquilo viria até ela. Vamos recapitular os quatro passos. Primeiro passo, ela sempre se imaginava ganhando o prêmio. Ela usava técnica de visualização. Segundo passo, ela sabia o que queria ganhar. Ela não pensava de modo vago, do tipo, quero ganhar algum sorteio. Não, ela sabia quais prêmios ela gostaria de ganhar. Terceiro passo, ela se divertia durante o processo de manifestação. Ela tornava todo o processo o mais divertido possível. E quarto passo, ela entendia que não existe fracasso. Mesmo quando ela não ganhava um prêmio, ela entendia que isso significava somente que ela precisava ser um pouco mais paciente. E aqui eu quero também te lembrar que um sorteio não é a única forma de ter alguma coisa. O universo tem infinitas possibilidades. Se você quer muito alguma coisa e você não vencer o sorteio, mantenha-se confiante, porque essa coisa vai vir até você de outra forma. Eu quero também te dar outra dica valiosa, que é a de maratonar os conteúdos aqui do canal, especialmente os vídeos mais recentes. Eu estou deixando aqui muitas explicações importantes para você colocar a lei da atração para funcionar a seu favor. Faça maratona Cintia Flix aqui no canal e eu te garanto que transformações grandiosas vão acontecer na sua vida. Vou deixar aqui uma sugestão de playlist para você clicar. Até!